Ora, hoje, pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da Xbox 360. Desta vez, a Games with Gold ofereceu-nos este jogo, que é o Dust and Elysian Tale. Vamos experimentar aqui um pouco do jogo, ainda nunca experimentei este jogo. Gravar aqui na nuvem. Start game. Alrighty. Vamos fazer aqui auto slot casual. Que eu sou muito a casualzito. E vamos lá ver então o que é que se trata deste jogo. To its great works long since complete. Its storied civilization long since fallen to dust. The greatest legends of Elysium long since forgotten. What was once a land of promise has fallen to the ravages of war. And it was in this our most desperate hour that the greatest of Elysian tales began. The lone warrior stood against an army, slashing his way through all who opposed him. The mob stood no chance, and the soldier showed no mercy. But despite his victories, his skills, his ruthlessness, the valiant soldier would perish on this day. Not to the mob, but to a single child. Dust. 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 Arise. What are you? Only that which you have summoned. Summoned? How? For what purpose? That I do not know. But we shall learn in time. Now rise and claim the blade of Ara. Ora bem, pessoal, após esta bela intro, vamos então seguir. Stop right there. And who is she? Temos aqui o nosso Dust. Me? I'm Fidget, guardian of the sword. Okay. You don't look like a guardian to me. Your name is Fidget. What is the sword anyway? Okay, vamos fazer assim. No offense, but aren't you a bit, well, small? For a guardian, I mean. Hey, I just look after that thing. After 200 years, nobody... I'm kind of wishing somebody told me this was part of the job description. Or maybe they did, and I... So... Skip à frente, que isto é... A gente quer ação, isto é muita conversa. I am the Blade of Ara. Okay, a Blade of... And you, Dust. Of Ara. Yes? I can't let you just... Vamos seguir para bingo. Well, Ara... Back, diz ele. Ah, e tal, e não sei quantos, e a espada, e o comandro, e o The Fish, e parece o Tails, e tu és o Sonic, e está a andar. Ok, então, assim, está-se bem, ou assim também está bem, está-se bem. Ui, isto salta. Este salta, este não faz nada, este também não faz nada, este dá pausada. Ok, isto temos aqui o menu, treasure key. Nice, nice, nice. Por aqui não se vai. E o homem farta-se a pausar, deixa. Zunkans. Olha um coelho. Ah, que coelhinho! Uou. Como encontramos então a chave do tesouro, agora temos aqui então o tesouro. Será que está cheio de coisinhas boas? Vamos ver. The Glade. Que escolhinhos, isto está um bocadinho abonecado o jogo, mas pronto, também é de borda, não se pode pedir muito mais. Bora cá por cima. Isto não se parte? Ah, pensei. Apanhei um franguinho, um coelhinho, não? Ah, pá. Queria tentar apanhar um coelhinho. What
O Tails é aquele bonequinho, depois de uma operação de mudança de sexo, ficou este bonequinho e meteu umas asas de um morcego, não sei porquê. Deve ter tido relações com o Batman e depois ficou assim. Ok. Pau! What the fuck? Ok, então peraí. Left trigger and right trigger. Ui, gás faz assim. Está-se bem e tal. Nice. Ui, peraí. Vamos por baixo então. Ok. Olha a Bambi. Toma no Bambi. Incha, incha. Bambi às postas. Pá. Agora já eras, Bambi. Vou-te cortar. Vou tirar um... pá, fugiu-me outra vez. Que é isto, pá? Que maricas. Calm yourself, Digit. Dust. Focus. Isto traduzido é calm yourself, bitch. Bora lá então. Tumba. Too fucking easy. O que é isto? Strange skills. Yeah, sou muito maluco. Whatever. Yeah, man, a espada fala, o bonequinho voa-me por cima de mim, não faz nada. Ponho aqui umas coisinhas tipo a Sonic. Ui, que é isto? Isto é um save. Yeah, é um save. Vamos fazer aqui o save, não? Ok. Save game, yes. Não? Saving, yeah. Ok. Seguimos aqui. Oh, temos mais uns caramelos para afembrar. É disso que eu estou a gostar assim. Assim que eu gosto. Zunkans. Ele deixa umas moedinhas. Critical hits. Olha que isto. Pum, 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 pum. Oh. Ah, sacana, acertaste-me. Acertaste-me! Quem te deu 3 essa bomba acertar, chaval? Zunkans Critical. Toma, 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 incha. Ok, deixa eu apanhar estas moedinhas todas, pode ser que dê alguma coisa depois de tudo. Esta já é baseball, é isto. É ping-pong neles. Tumba, tumba. Ih, chaval, que lembrança! Toma lá! Bolacha, chaval! Pumba, pumba! Ah, já ia deixar também o coelhinho. Ok, parece baixo Y, o que é que ele faz? Nada. Nem me percebi o que é que ele fazia. Faz nada, pá! Cheio de merdas, pá, não faz nada. Isto é ser um contínuo, exato. Uou, o que é isto? Ok, deu-me a impressão que se carregar no Y ele faz qualquer coisa. Era suposto eles falarem, mas eu não estou pai virado. What the fuck, bitch? Yeah, diz ao wall. Isto é uma espada que fala. Sinceramente, olha isto. Zunkans. Tumba, e se para afembrar? Sempre xixar isso, olha isto. Jesus! Até fazem fila. Para levarem na boca, até fazem fila para isto. Mas cuidado dos monstros de longe para levar na boca. Pumba! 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 E está um savezinho. Ok, já chega. Mais um fight dance, olha. Nem deu tempo para nada, olha este. Nem há tempo para respirar, isto é sempre a afiambrar. Faz favor, faz favor. Está a moedinha. Dá sempre jeito.
Não? Está quase? Estamos quase no final do nível, penso eu. Deu uma impressão ali pelo mapa. O que é isto? Ah, não, gajo não pode ir para trás, pá, senão começa outra vez de novo. Imba, criticals e o caraças. Ora, está aqui qualquer coisa. Lembrar nisto. Está aqui um franguinho. Olha, muita ventania. Cá está a chave. Vamos então procurar. Oi. Pimba. Ouve lá, mano, viste? Calma, chaval. Boa, então. Great power. With great power, queremos great. Vai tanso. E a fiambrança em Labuc. Pimba. Com licença, duas moedas é dinheiro, meus amigos. Oi, calma. Onde é que tu vais, pá? Ah, o que é para o gajo? Depois que vem a carteira. Há espaço para todos. Ai, fiambre para toda a gente. Muito ping-pong na boca destes gajos, do visto. Pimba! Isto é bem mascarado. Isto é fácil demais. Mas também deve ser um jogo para a criançada. Farto-me de apanhar cenas, mas não sei o que é que é. Então, estamos já em cima. Uou! Tira uma das palavras do outro. Uau! It's really beautiful. Ok. Yeah. Bora lá. Oh, fidget. Fidget! Que isto nunca mais acaba. A espada fala e o caraças, pá. Eu não percebi o que tenho que fazer. Oi. Sei por aqui. Tu. Fiambre. On la bush. Crias. Pima! Bora, está aqui uma candidazinha. Rebenta aqui das paredes. Olha, duas chavinhas. Não, isto não é para. Oi, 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 oi! Tumba! Ixi, até os empurro e o caraças. Sempre para aviar, cartucho, é para isto, pum! Com licença. Tumba! Tumba! Já nem quer saber das moedas, só quero seguir para a frente, pá. Para isto. Apanhar este tomate, que o tomate está a dar jeito. Pimba! É isto. Tarau! Zunkans! Enfim, braids! Ping-pong da boca! Então, só precisa de mim, chaval. Tens medo? Tá, não? Isto é sempre a fiambrar, pá. Isto é muito mais do mesmo. Epá, para quem tem paciência para estes joguinhos, força. Não é muito o meu caso. Não sou grande fã disto. E pronto. Vamos ficar por aqui por este gameplay. Espero que tenham curtido aqui o Dust. É um jogo gratuito, vocês podem fazer o download na vossa Xbox 360 para os clientes da conta Gold. Games with Gold oferece duas vezes por mês jogos gratuitamente aqui na Xbox. Deixem o vosso like favorito, não se esqueçam também de subscrever aqui o canal no YouTube. Deixem os vossos comentários, sugestões, dicas, o que vocês quiserem dizer, terei de prazer em vos responder. Podem também subscrever a página do Facebook, basta irem a cccobi / Facebook e deixem lá um likezinho na página. Terão também as mais recentes novidades do canal no YouTube, também no Facebook. Podem também procurar no Twitter, basta fazer / cccobi. E daqui é tudo, cccobi, over and out, fui!
Jump down, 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 j